querendo virar o placar, querendo chegar a essa vitória e garantir essa classificação. Valendo a classificação, é Copa Verde. Olha o Independente chegando novamente, jogado na linha de fundo, a batida do Paulinho! Gol do Galo Elétrico! A jogada. Botou no comando a bola pro número 14, que é o Paulinho. Paulinho botou na frente para Railson. Railson domina a bola, volta com o Paulinho. Paulinho de três dedos, volta aqui para Souza. Souza domina pelo lado esquerdo. Zaga do Porto Velho, continua. E você vê que não há proteção na cabeça da área. Recebeu um livre ali. Esses jogadores, Paulinho, olha aí, ó. De fora da grande área. O passe.
We'll be right back.